A mulher terminou comigo, falou que eu ia ficar em casa. Eu já liguei para o Juninho, vou pro som automotivo, porque lá o baile poca. A ex tá ligando aqui, cê acha que eu vou atender? Foda-se minha ex, eu vou pro som automotivo. Ficar é muito louco ouvindo o som automotivo. Não vou, mas não ligo. Vou ficar.